Olá pessoal do canal. Eu tenho um Peugeot 206, aquela piruinha SW. E esse Peugeot, desde que eu comprei ele acompanha um barulho, um estralo. E eu sempre achei que fosse a suspensão. Já levei em vários mecânicos, como faz tempo que eu tô com ele, então eu faço a manutenção periódica, sempre estou fazendo manutenção. Já troquei várias peças, troquei bandeja, amortecedores, mola. A parte da suspensão eu tô sempre fazendo manutenção. E toda vez que eu levo na autorizada, né, no mecânico, eles sempre falam a mesma coisa: depois de trocar a peça, o barulho vai sumir. Porém, já há alguns anos esse barulho me acompanha aqui nesse carro aqui, e troca a peça e nada do barulho sumir. Eu até acostumei com ele, porque como faz muito tempo que eu tô com esse barulho aqui no carro e ninguém deu jeito, acabei acostumando com ele. E essa semana, por incrível que pareça, eu tive uma grande surpresa. Eu fui mexer nas dobradiças da porta, que estava meio pesada. Aí eu fui lubrificar. E essa peça aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui é o limitador da porta dianteira. Ele estava com as duas porquinhas soltas, estava frouxa. E eu apertei, acabou o barulho que estava nesse carro há muitos anos. Ninguém resolvia. E por um acaso fui fazer essa lubrificação agora e sem querer descobri o barulho. São duas porcas. Eu apertei as duas porcas, agora resolveu o problema. O barulho sumiu. Duas porquinhas que tem bem aqui, ó. E esse barulho é muito. Ele fazia um barulho tão alto que a impressão mesmo era que é como se fosse na suspensão. E não era, era duas porcas soltas. Até mais.